Vocês sabiam que existe uma outra forma de maioral? O termo maioral, vou explicar. Dentro da Quimbana Malay, tem o maioral. Só que quando uma pessoa se inicia com outra dentro da Quimbanda Malay, aquele Exu, aquele médium, é o maioral da casa e também é o maioral de quem iniciou. Porque o Exu de quem iniciou nunca vai contra o Exu de quem foi iniciado. Um exemplo. O Exu Ganga nunca vai contra o rei das sete encruzilhadas. Consequentemente, todos que passaram pelo Exu Ganga, os Exus das outras pessoas, nunca vão passar por cima do Ganga. E assim, essas pessoas que foram iniciando outras pessoas, os Exus dessas outras pessoas nunca passarão por cima do Exu, daquele que iniciou. O maioral da casa é o do médium. E o maioral daquele Exu, na hierarquia, é o Exu que fez.